Firefox e hoje nós vamos jogar guerras de animais. Sim, nós vamos fazer guerras com animais. Olha esse leão, olha esse urso. Tá, esses são os animais que eu tenho. Tá certo, né? Eu vou com... Tá. Olha o que eu vou ter que enfrentar. Hipopótamos, rinocerontes, 2 ursos, 2 leões, mais 4 lobos e 2 raposinhas. Tá, eu vou pegar o urso. Pegar o urso. Ah, mas gás é uma vez ou outra, Marcelo. Gás é 2 de 2. Não, esse mês eu falo aqui em casa aqui é R$400 de... Peraí, pessoal. Pessoal, agora vamos tentar fazer alguma coisa para nós, tá? Vou começar pelos jacarés. 3. 2 raposas, 2 lobos. 2 elefantes. Ursos. Leão. Raposa. E deixa eu ver, hipopótamo. Não, pode ser uma aguinha. Gente, vai ser essa águia, esse bichinho aqui. Agora vai ser esse pássaro. E eu tenho ainda um pouco mais de dinheiro. Então eu vou pegar isso e isso. Eu acho que tá bom. Podemos ir. Já que fácil, vão animais! Gente, essa guerra! Vamos ver. Eu acho que a gente não vai conseguir. A gente vai. Vencemos por pouco, gente. Vencemos.